É lançado hoje o novo Motorola One Vision, o novo smartphone da linha One da Motorola. Tendo o seu foco em inovação e design, o novo smartphone tem o seu chamativo em poder ter a experiência do cinema na palma da sua mão. Com uma tela no formato de 21:9 e 6,3 polegadas de resolução Full HD Plus e um lindíssimo acabamento em vidro 4D. Contando também com uma tecnologia chamada de Turbo Power, sendo ela exclusiva da Motorola, o smartphone consegue oferecer até 7 horas de uso com apenas 15 minutos de carga em sua bateria. O Motorola One Vision também conta com um processador octa-core com inteligência artificial já embutida, e com ela, a tecnologia quad-pixel, que proporciona cores mais vibrantes e nítidas para o usuário. Em suas câmeras, o One Vision tem uma frontal de 25 megapixels e uma traseira de 48 megapixels, ambas também com a tecnologia quad-pixel. O smartphone também virá equipado com uma memória interna de 128 GB. Essas e outras informações você encontra no nosso site do Xiaomi Tech, vai lá dar uma olhada. Até a próxima!